Transmito finalmente o abraço do presidente Lula. O presidente Lula tem 78 anos e disputou a presidência da República três vezes antes de vencer a quarta vez. Perdeu três, venceu três. Quem sabe vencerá a quarta? É presidente pela terceira vez. E surpreendeu muitos, a mim próprio, por algumas marcas ou características imprevisíveis uma delas que o presidente lula aprecia muito gosta tem brilho nos olhos com temas internacionais às vezes eu vou com minha agenda com meus problemas domésticos e quando eu vejo o presidente lula está dissertando sobre algum conflito ou algum encontro internacional que ele participou ele gosta muito, ele valoriza, porque ele acredita na paz mundial, acredita na fraternidade, acredita na boa relação entre os países. E esse encontro só é possível porque tudo que nós fazemos temos o apoio do nosso presidente, Luiz Inácio Lula da Silva. E ao cumprimentá-lo, também saúdo todos os chefes de Estado, chefes de governo que credenciaram as senhoras e senhores para aqui estar. Resta-me, ao final, desejar que esta capital, Brasília, Seja um símbolo de fraternidade entre os nossos povos. Os senhores e as senhoras sempre são bem-vindos. Retornem. Muito obrigado. Viva América!